Eu gostaria então de passar a palavra para o Erlan Fernandes, que vai fazer a apresentação de arquitetura de conectividade em nuvem. Primeiramente, eu queria agradecer o convite do Alexandre para participar desse seminário sobre cloud, onde será possível a gente falar um pouquinho sobre os trabalhos do Centro de Especialização aqui de São Paulo, em redes de computadores, onde nós iniciamos, no final do ano passado, um estudo específico acerca dos equipamentos necessários para a criação de ambientes de alta disponibilidade, ou centro de dados, ou data centers, através de estudos específicos de alguns fabricantes. E isso culminou numa série de relatórios, onde dois já estão publicados em nossas páginas, portal da SUPSI, onde eu faço parte, e tem outros que estão em andamento. A ideia é que até o início do ano que vem nós tenhamos aí pelo menos 4 fabricantes avaliados acerca desse tema. Eu quero deixar claro também que essa apresentação ela não está direcionada para nenhum fabricante. Eu estou falando de forma genérica acerca dos equipamentos, como o mercado está se posicionando com relação às tecnologias, aos equipamentos para suportar os ambientes de computação em nuvem. Vou citar sim no meio o nome de algumas, mas a apresentação é genérica. Então vamos lá. O tema da palestra é arquitetura de conectividade para ambientes de computação em nuvem. A nossa agenda, eu vou falar sobre a evolução dos ambientes computacionais aí nas últimas décadas. Vou falar sobre a estrutura tradicional do centro de dados no mercado. Vou falar sobre as tecnologias aí disponíveis no mercado, como que as grandes empresas estão se posicionando, o que elas estão fazendo, como elas estão investindo. Vou falar um pouco sobre virtualização no âmbito dos equipamentos, levando em consideração que a virtualização é premissa para o ambiente de cloud computing, para o ambiente de computação em nuvem. Vou falar sobre requisitos básicos e segurança no âmbito desse ambiente. Vou falar sobre infraestrutura física, de fato, aonde acomodar esses equipamentos, como que o mercado também está se posicionando com relação a isso. Vou fazer uma breve explanação sobre os equipamentos que o mercado tem, na verdade, sobre as principais características que esses equipamentos devem ter para esses ambientes. Vou mostrar 3 modelos de implementação simples, que consegui através de pesquisas bibliográficas, mas que é possível identificar como que esse ambiente se transforma ou age. Vou falar sobre o dimensionamento, como dimensionar esses ambientes, como que a infraestrutura de networking deve ser dimensionada. E vou falar um pouquinho das tendências. Então vamos lá. Bom, falando um pouquinho sobre a evolução, entre a década de 60 e a década de 80, os mainframes imperaram aí como os grandes centros de dados das grandes empresas, onde nós tínhamos lá uma grande sala com um grande equipamento, uma grande caixa e diversos terminais burros aí liberados dentro da rede empresarial. Já na década de 90, surgem a modalidade de client-server, onde muda um pouquinho o modelo de processamento desses ambientes, onde você tem ambientes ainda, centros de dados específicos, mas você transfere o processamento também para as estações dentro da sua rede. Já na década, no início desse século, vem um novo conceito que a gente chama de computação em nuvem, ou cloud computing. Eu falei conceito porque isso iniciou no início dessa década, na década passada, né, desse século, mas em virtude de
as frentes de trabalho, muita gente falou alguma coisa, definiu alguma coisa, o Gartner definiu o cloud computing como definiu o cloud computing de uma forma, o nicho de outra, mais ou menos assim. Para o Gartner, cloud computing é um estilo de computação escalável e elástica para entrega de serviços para clientes que utilizam a internet. Para o NIST, já é um pouco mais amplo, onde a gente fala sobre o modelo, sobre demanda para implementação de ambientes de alta disponibilidade. Aqui, a gente, ainda nesses conceitos, nós temos uma sopa de letrinhas, onde nós colocamos ambientes de cloud privadas ou públicas. Temos também modelos de implementação, que comumente é chamado de IaaS, PaaS ou SaaS, refletindo a infraestrutura como serviço, plataforma como serviço e software como serviço. Por fim, eu tomei a liberdade de definir o que é cloud computing em 10 palavrinhas, que é uma forma de gerenciar e escalar ambientes computacionais de alta disponibilidade. É lógico que lá na década de 60, 70 e 80, onde nós tínhamos os grandes mainframes imperando, os ambientes eram sim escaláveis, eram gerenciáveis, mas agora faz-se necessário, em virtude da rapidez do crescimento dos ambientes, em virtude também da rapidez que as empresas necessitam implementar serviços, plataformas, e também após o crash de 2008 nas bolsas americanas, onde houve uma queda substancial nos investimentos, que as empresas diminuíssem os seus custos e utilizassem ambientes às vezes de terceiros, que sejam rápidos de ser provisionados e ampliados, para esse ambiente de fato suportar o crescimento empresarial. Outra premissa, como eu falei no início da apresentação, é a virtualização. Então, a virtualização de servidores físicos. Então eu vou começar agora a falar sobre o ambiente físico do networking, e lá na frente eu vou falar um pouquinho sobre a virtualização. Eu não entrarei diretamente em virtualização de servidores, porque tem outras apresentações que vão falar sobre isso. Nosso foco é realmente networking. Então, dado o histórico, onde eu tenho lá a evolução desde a década de 60 dos ambientes até o cloud computing, eu chego num ambiente tradicional de centro de dados, onde invariavelmente ele é dividido em 3 camadas. Eu tenho a camada de core, o core da minha rede, eu tenho a camada de agregação e tenho a camada de acesso. A camada de acesso é a camada onde eu tenho a conexão de todos os meus servidores. Então imagine que aqui embaixo eu tenho todos os servidores do meu centro de dados, com os meus serviços implementados. Então imaginem aí um corredor de racks com diversos equipamentos. Essa é a minha camada de acesso. Essa camada de acesso é conectada numa camada de agregação, onde ela vai suportar e conectar serviços para essa rede e posteriormente para o meu core da rede. E do outro lado, após a minha rede empresarial ali, eu tenho uma inversão disso até chegar no meu switch de borda, que é o acesso da minha rede para os meus clientes numa rede empresarial, ou de um acesso à internet ali para que o cliente chegue até o serviço que eu estou disponibilizando. Na camada de acesso, que foi o primeiro ambiente ali que eu mostrei para vocês, no que tange à disponibilidade, à disposição dos equipamentos, é possível que esses racks sejam conectados através de várias formas, mas as duas principais é a utilização de switches de topo de rack. Então quer dizer que
Na minha camada de acesso, em cima de cada rack, eu tenho um switch e todos os meus servidores ou equipamentos estão ligados a esse switch. E aí eu tenho apenas uma conexão de uplink até a minha camada de agregação, diminuindo aí a passagem de cabos, facilitando aí a administração. Ou então eu tenho uma forma um pouco mais trabalhosa, onde eu tenho muito mais cabos, onde eu tenho de todos os meus racks saindo cabos de todos os meus equipamentos até um switch, e desse switch eu enviando para o core. Bom, tá. Desculpe. Bom, e como que as empresas estão se posicionando? Como que os grandes players do mercado, os grandes fabricantes de tecnologia estão se posicionando? Aí eu vou falar o nome de alguns: Cisco, HP, Huawei, Interasys, dentre outros. Como que eles estão se posicionando para atender essa grande demanda de escalabilidade de ambientes computacionais para cloud computing? É através de pesquisa e desenvolvimento. O principal foco deles é garantir para esses ambientes alta disponibilidade, um ambiente totalmente resiliente a falhas, onde os equipamentos e os serviços eles nunca caem de fato, segurança e gestão. Então, através de pesquisas específicas, eu vou citar aqui quatro itens mais, que eu vejo como mais importantes, que essas empresas estão disponibilizando para o mercado implementar em seus ambientes. A primeira delas é a virtualização de switches. Então você imagine que dentro da minha camada de agregação, ou o meu core da rede, como eu falei lá atrás, as caixas, meus ativos de redes, eles podem ser divididos logicamente em até, dependendo do seu fabricante, até 60 equipamentos, 64 equipamentos, instâncias de equipamento nesse equipamento físico, através do conceito de Virtual Route Forwarding, VRF. Cada equipamento desse vai ter um conjunto específico de configurações e, de fato, segmentando a minha rede e facilitando a implementação de novos serviços sem impactar nos serviços que já estão em andamento. Uma outra linha é o agrupamento lógico dos switches. Vocês podem verificar aqui nessa figura que é uma arquitetura tradicional com um protocolo Spanning-Tree habilitado. Vocês podem ver que na parte de baixo tem a minha camada de acesso, fazendo uma alusão à camada de acesso, a camada de agregação e o meu core. Percebam que esses xizinhos que estão conectados aí indica que essas conexões estão desabilitadas. Sendo assim, o agrupamento lógico de switches, ele tenta de mitigar isso e utilizar de fato toda a potência do seu equipamento de performance. Então, a ideia desse agrupamento é que cada camada, nessa camada desses dois equipamentos, essa camada de agregação, eles sejam vistos como um equipamento único. De fato, eu tenho um aumento de banda, é possível implementar o balanceamento de carga, e vai trazer para o meu ambiente uma melhor gestão desse ambiente e uma rápida convergência no caso de falhas. Nessa imagem, vocês podem ver uma visão lógica de como ficaria o meu ambiente com a implementação ou com o agrupamento lógico desses switches. Então, lá embaixo, eu tenho minha camada de acesso, onde eu tenho todos os meus servidores e, se for o caso, os switches de rack conectados a uma camada de agregação ou o core da rede de uma forma única, aumentando de fato a minha performance, a resiliência do ambiente e principalmente a gestão. Bom, como eu falei lá no início, uma das premissas para os ambientes de cloud computing é a virtualização de servidores físicos. Eu não vou entrar diretamente nesse item, porque não é nem o foco dessa apresentação, mas em virtude dessa virtualização,
os ativos de redes também precisaram se posicionar com relação à gestão dessas máquinas virtuais. Como eu falei anteriormente também, dependendo do fabricante, nós temos aí a possibilidade de implementar 2, 3, 4 máquinas virtuais em um servidor físico, até 40, 50, 60, dependendo do servidor e do tamanho dessas máquinas virtuais. Mas como gerenciar essas máquinas virtuais no âmbito da rede, do networking? O que está passando? Como que eu vou verificar? Como que eu vou gerenciar de fato o tráfego dessa rede? Então, através de switches virtuais, que são soluções específicas de vários fabricantes também, nós temos aí VMware, Citrix e outras que criam essas soluções para gerenciar o que passa de fato nas máquinas virtuais. Qual é o tráfego dessas máquinas virtuais, levando em consideração que todas elas vão passar por apenas uma interface física ou duas. Então isso vai garantir a gerência de fato desses equipamentos, maior qualidade de serviço e segurança desse ambiente. Essa figura tenta mostrar isso para vocês. Então imagine que aqui embaixo eu tenho a minha camada de acesso novamente, onde eu tenho indicação das minhas VMwares, e essa caixinha logo abaixo da placa de rede, não sei se vocês conseguem ver com o mouse aí, é o meu switch virtual que está fazendo essa gerência do que está passando de cada máquina virtual e de fato gerenciando esse tráfego na visão de network. Ainda falando de virtualização, é possível, e os grandes players estão investindo, tanto através de soluções abertas de mercado, através de RFC, ou soluções proprietárias, na possibilidade de movimentação dessas máquinas virtuais através de ambientes geograficamente distantes. Então, qual o motivo, ou o que está motivando isso daí? Imagine um grande centro de dados aqui na cidade de São Paulo e você precisa ter um backup na cidade de Campinas. Então, caso seja necessário uma movimentação, caso exista uma falha nos equipamentos, ou então uma necessidade de manutenção, ou mesmo uma queda do centro de dados inteiro, o meu cliente ele não pode ser impactado com relação à sua máquina virtual que você está trabalhando. Levando em consideração que lá a gente não sabe o que está trafegando, podem existir máquinas, informações de grande relevância. Então existem soluções no mercado onde, dado algumas premissas, é possível movimentar uma máquina virtual fisicamente do centro de dados de São Paulo para Campinas com uma grande transparência para o cliente. Ele não vai identificar que isso aconteceu. É lógico que nós temos algumas premissas, como no caso aqui eu até coloquei como dependendo da implementação, isso é uma solução específica da Cisco, onde a premissa básica é que exista aí uma conexão de 620 megas entre esses ambientes, uma latência menor de 5 milissegundos e uma distância máxima de 400 quilômetros para que isso aconteça. Então, imaginem o Data Center 1 em São Paulo, Data Center 2 em Campinas e essa movimentação ocorrendo. Aqui vocês podem ver que eu tenho o meu switch virtual aqui controlando e garantindo a alta disponibilidade, principalmente a resiliência do ambiente. Quando caiu o Data Center 1, ele é movimentado automaticamente para o Data Center 2. Questões de segurança. Quando o conceito de cloud computing apareceu, a grande discussão foi as questões de segurança. Levando em consideração que eu posso implementar uma nuvem privada, uma cloud privada ou uma cloud pública, a maioria das empresas está aderindo à cloud privada, em virtude de, principalmente da segurança, em virtude das grandes interrogações que a gente tem nesse ambiente. Como a gente vai garantir, quando a gente vai comprar um serviço, que os meus dados estão aqui perto, que eu tenho uma grande segurança dela, e quando eu desmontar a minha máquina virtual,
que de fato aquelas informações que estão lá, elas vão ser apagadas e outras pessoas não vão ter acesso a ela. Então, as questões de segurança para o ambiente de cloud, elas são vistas como da mesma forma com ambientes normais. Entretanto, existem ainda algumas interrogações, mas todos os fabricantes e grandes players têm soluções específicas para esses ambientes e garantindo a segurança de fato. Com relação à infraestrutura física desses equipamentos, então eu falei lá no início das minhas camadas do centro de dados, a camada de core, a camada de agregação, a camada de acesso, mas aonde eu vou colocar de fato esses equipamentos? Aonde eu vou colocar esses equipamentos? O mercado, existem várias empresas que estão construindo seus próprios centros de dados através da construção civil. O próprio Serpro está construindo, tem um projeto onde nós estamos inclusive participando para a construção do centro de dados aqui em São Paulo. Mas existe também uma nova linha que seria a utilização de containers. Existem várias empresas já oferecendo a solução. Existe uma foto aí embaixo, inclusive, que é de um centro de dados americano, se eu não me engano é do Google, aonde eu vou acomodar os meus equipamentos nesses ambientes. Quais são as principais diferenças ou principais vantagens ou desvantagens desses ambientes? A principal vantagem do container é o baixo custo com a infraestrutura, podendo chegar até 80% mais barato do que numa construção civil. Ele também tem uma maior mobilidade e agilidade no processo de expansão. Você consegue aí expandir com até 10 vezes mais rápido que de um ambiente normal. Entretanto, tem também algumas desvantagens, como a restrição de modelos de equipamentos que podem ser colocados dentro desses containers e o espaço interno restrito para a movimentação do técnico. Então, é uma solução que está sendo implementada em diversos locais. Existe uma universidade aqui de São Paulo que implementou recentemente. Alguns analistas aqui do nosso centro irá conhecer amanhã esse ambiente. E existe aí um direcionamento para que o centro de dados do Andaraí, no Rio de Janeiro, seja construído com a utilização desses containers. A vida útil dos containers, sem nenhuma manutenção, é de em média 10 anos, e com manutenção, segundo alguns fabricantes, pode chegar a 30 anos, sem problema algum, levando em consideração que ele já vem equipado com as soluções de refrigeração, etc. Os racks, cabeamento, canaleta, essas coisas. Com relação aos equipamentos, como eu falei lá atrás, nós temos aí um ambiente tradicional de centro de dados, nós temos aí diversos players desenvolvendo tecnologias para colocar equipamentos em cada uma dessas camadas para suprir a necessidade no mercado e da necessidade de ambientes escaláveis e ambientes resilientes. Como eu falei também, não vou citar nome de nenhum fabricante específico, mas o mínimo que esses equipamentos precisam ter, isso é uma tendência de mercado, é que esses equipamentos já trabalhem com 10 gigabit de internet dentro desse centro de dados, que o throughput mínimo seja na ordem de terabits, que garantam níveis de escalabilidade e flexibilidade com o agrupamento dos suítes, através de suítes virtuais, através de VRF, garantindo de fato gerência. Deve oferecer baixa latência, suportar classes de tráfego sem descarte, consolidar redes LAN e SAN e operação ininterrupta, como já acontecia em outros ambientes. Quero fazer algumas considerações aqui. Quando eu falo em 10 gigabit de internet hoje, já existem estudos do Gartner, inclusive, que direcionam que até 2018 nós já estaremos falando em 40 giga no centro de dados, quase 100%, já seguindo para 100 giga dentro do centro de dados. Com relação à consolidação das redes LAN e SAN, também existe um grande direcionamento do mercado para que na rede de acesso
exista aí uma integração entre essas redes através da utilização de FCOE ou Fiber Channel over Ethernet. Já seguindo para a finalização, eu mostrei aqui, quis mostrar aqui três modelos de implementação de redundante, para ambientes redundantes, na realidade, para você que você tenha redundância e alta disponibilidade nos ambientes, que eu consegui através de pesquisas bibliográficas. Então, nesse primeiro ambiente aqui, eu tenho uma camada de acesso, onde meus equipamentos estão fazendo a redundância dos meus servidores, do meu rack de servidores na parte de baixo, conectando na minha rede LAN e na minha rede SAN. É válido lembrar que existe um direcionamento, como eu falei há pouco, da integração da rede LAN e rede SAN, mas, em virtude do que já tem nosso legado, o legado da maioria das empresas, essas redes ainda vão trabalhar em paralelo. Nesse outro ambiente, nesse outro modelo de implementação, eu tenho aqui uma série de racks conectados todos em suítes top of racks, como eu indiquei lá atrás, a um switch maior, através de um uplink só, facilitando aqui a minha gerência de cabos e seguindo para o meu core e para a minha agregação posterior. E essa daqui já é um modelo de implementação mais completo, onde vocês podem verificar aqui, onde eu estou passando o mouse, a agregação dos switches, a utilização de FCOE, os meus topo de racks aqui, uma série de máquinas virtuais, switches virtuais controlando isso daqui e a redundância entre esses equipamentos. Quando eu tenho aqui essa esfera aqui, eu estou mostrando que meus equipamentos estão redundantes e sendo vistos como apenas um equipamento, facilitando a gerência do ambiente. Bom, mas como dimensionar isso? Como fazer, como mostrar esse ambiente para a alta administração? Como saber o que eu vou ter que investir, como investir, levando em consideração que eu tenho um legado? Então, essa tabela aqui, ela é baseada numa apresentação realizada num evento específico de data centers aqui em São Paulo, aonde eu tenho aqui uma pseudo visão de um ambiente com um crescimento específico, aonde de fato eu tenho a projeção para as minhas aplicações Oracle de 17 servidores, tipos de servidores RISC, mais ou menos 400 terabytes de storage, uma conexão de 10 GB FCOE e uma previsão de crescimento anualizado de 15%. E assim eu vou colocando todos os serviços que eu vou implementar nesse ambiente e, principalmente, quais são as minhas estimativas de rede, ou seja, quantos acessos simultâneos eu pretendo ter, qual que é o meu crescimento anualizado, qual que é o link disponível e a projeção de crescimento desse link. Ah, eu esqueci de falar, aqui atrás eu também tenho o meu número de máquinas virtuais, sejam elas servidores ou desktops, dependendo do modelo de implementação que eu vou colocar no meu ambiente, se é para um ambiente de cloud interno, privado, para minha rede, ou se é para um serviço externo de internet. E outros itens que não coube aqui na tela, mas que é válido lembrar, que é com relação a firewall, IPS, o acordo de nível de serviço, porque tudo isso vai impactar no investimento que deverá ser despendido para a construção, especificação dos equipamentos e, de fato, a montagem do ambiente de computação em nuvem. E, por fim, eu estou mostrando aqui as tendências, aí, baseado nas pesquisas realizadas, nos eventos que participei. Então, as tendências para os ambientes de cloud computing, no que tange networking, a utilização da organização da camada de acesso através de top of rack, quer dizer, uns equipamentos no topo do rack, os servidores ligados a ele, e aí um uplink até a camada de agregação, a utilização de FCOE, ou seja, a integração da rede LAN e da rede SAN na camada de acesso, a virtualização dos equipamentos, das caixas,
dos ativos de rede através de VRF. 10 gigas dentro do centro de dados. Isso eu estou falando de 2012 já, 2011 para 2012, levando em consideração, de novo, que até 2018 nós já teremos quase 100% de 40 GB dentro do centro de dados. Esse custo está caindo no número de portas. O agrupamento de ativos garantindo aí uma resiliência, garantindo uma melhor gerência e a utilização de fato de toda a performance, de todo throughput do equipamento. E o item Green IT, eu não citei, não falei em nenhum momento até agora sobre TI verde ou Green IT, mas todos os equipamentos, todos os players de mercado, os fabricantes estão muito preocupados com esse item, com relação à refrigeração do ambiente, gasto de energético. E diminuição de calor dentro dos ambientes. Tá. Bom, eu acho que era isso. Eu gostaria de deixar meu e-mail e, caso tenha alguma dúvida, vocês podem entrar em contato. Eu tenho alguns documentos já que foram confeccionados aqui no centro de especialização de equipamentos da HP, de soluções HP e soluções Cisco. Estamos desenvolvendo agora soluções Huawei e outros papers específicos com relação a containers, por exemplo, soluções para diminuição de gasto energético, etc. Alexandre, está contigo. Palestra fantástica, cara. Muito interessante. Obrigado. Alexandre, a gente tá com um probleminha na câmera aqui, você não tá conseguindo nos ver, tá? Tranquilo. Tá bom. Gostei muito da palestra. Obrigado. A audiência dessa palestra aqui, até o momento, tem 86 pessoas. Obrigado. Para as pessoas que estão nos assistindo, que não chegaram no início da palestra, eu recomendo, essa palestra depois vai ficar online no portal do Software Livre gov.br. Recomendo fortemente a pessoa assistir, é uma palestra única, com um ponto de vista difícil de encontrar. Palestra sobre solução de cabeamento lógico, com switches lógicos, uma coisa assim, e que era muito interessante porque acabava com aquele macarrão de cabo de rede, e o cabeamento ficava todo embutido, a solução de cabeamento ficava todo embutido no rack, e o pessoal não precisava mexer com cabo nenhum. Eu achei muito interessante, mas eu fiquei com dúvida se existia um problema de lock-in nessa solução, de você ficar preso a essa solução. E também a mesma pergunta em relação ao container: se você assume uma solução de container de uma determinada marca, depois você pode comprar containers de outra marca e misturar essa rede? Ok. Bom, com relação aos racks e à disponibilidade, à disposição dos cabos, todos os fabricantes que nós visitamos têm soluções muito parecidas, então os racks têm tamanhos específicos, e aí dependendo da sua topologia, como você quer colocar, se você vai colocar um equipamento lá, um top-off rack, ou você vai colocar um end-off row, não tem problema. Existe diferença de tamanho, sim, alguns detalhes, mas o cabimento estruturado ainda continua, ainda existe no meu centro de dados. Não tenho como retirar isso daí. Com relação aos containers, os containers eles têm mais ou menos o tamanho padrão, ele não tem diferença de padrão. Como ele já vem com toda uma infraestrutura elétrica, lógica e de refrigeração, então o escalonamento dele é tranquilo, porque o que eu vou ter que conectar de um lado para o outro é fibra, é cabo. Então, fisicamente, eu não tenho problema com relação a isso. Já existem aí, pela minha última pesquisa, mais ou menos 5 grandes empresas oferecendo essa solução. No mundo, no Brasil, ainda tem apenas uma, mas a gente não tem problema com relação a isso. Respondi? Sim.
É, mais uma pergunta. Quando você fala em migração de máquinas virtuais de uma instância para outra remota, é live migration, sem a máquina cair, sem ela perder o estado? Exatamente. É, existem soluções aí, tanto com relação ao networking, a protocolos, usando o VPLS, por exemplo, ou o vMotion da Cisco, que é proprietário, que você pode, de fato, quando de uma queda do equipamento, você queda de um centro de dados, essa máquina virtual ser transferida de um ambiente para o outro, sem que o usuário sinta isso, diga-se de passagem. Inclusive, existem soluções aí da VMware, da Microsoft, da Citrix, que fazem isso através do VPLS, por exemplo. Inclusive, tem vídeos na internet mostrando isso online, tá? Eles criam, desligam o equipamento e enquanto está rodando um vídeo, por exemplo, de alta definição, e de fato não acontece nada, o usuário continua assistindo o vídeo. Fantástico, cara. Normalmente a gente vê palestras sobre fabricantes com soluções particulares, e essa visão mais global, ela é difícil de encontrar, como eu falei antes. A audiência nossa vai aumentando, já tem 93 pessoas